Timor-Leste aloca san orçamento geral estado tina rihonrua no Recen Lima no desafio Síria ba setor produtivo. Turma acompanha a reportagem na BSMN e prepara ona. Tina da gasto no orçamento geral estado bilhão ba bilhão hori desenvolve e tenerain o povo ni bem-estar. Mas que no Timor-Leste se assoro rela situação siranesan. Problema em tratamento saúde, educação, hamlaha, bemos, eletricidade ou campo de trabalho. Será que bilhão rua esse neve a loca e orçamento tinha né? Pela sai resposta, ba situação hirak né? Tu irmã é halorita ba tene ni resposta e a reportagem né? Debate orçamento geral do Estado de Rua Runulo de Sinlima, Timor-Leste, e o Parlamento Nacional, a Rua Loro Nen, Toloro Walu Fulané, fase inicial de crucial teves, ba membro do Parlamento Sira, ato analisa clian com a alocação de recursos na prioridade estratégica Sira, nebe governo estabeleceu na. A proposta orçamento de basic dólar americano milhão de Rua Ponto Nen, tema principal, maca investimento e infraestrutura estratégica, reforça a economia, no radia bem-estar cidadão. Entre Sira selo com objetivo para desenvolvimento sustentável, sustentável na diversificação econômica. Orçamento geral estado de Rua Ronulo Recin Lima Timor-Leste aloca de 8% a nulo recensia para o setor produtivo, neve abrange área crucial sira anessa na educação, saúde no agricultura, bemos, percentagem ne, haré no analisa público nian nota cata la suficiente, considera cata setor sira neve fundamental ato ia desenvolvimento sustentável no haré economia neve independente no resiliente. Ponto de neve sai preocupação boa de Liumaca, dependência continua ba fundo petrolífero, neve quase 1% o alunulo, russi receita orçamental. Situação ne, bela representa risco neve considerável, tamba halonação ne, sai vulnerável, ba flutuação no mercado petróleo mundial, no possibilidade de esgotamento de recurso natural sira. Também é moço preocupação pública cata essencial teves a tu Timor-Leste investe e a área sira nebe pele a moço sustentabilidade econômica. Husi nebe a tudo na saúde fraqueza desempenho e tani economia e a itani railaran no a tudo cata receita doméstica rasic se dá o pele sustenta e tani financiamento público e o orçamento geral estado caratina. Acabou de ser a terra cata história orçamento geral estado Timor-Leste nia, testi ia 2009, governo levanta li o rendimento sustentável estimado. Nebe ho justificação, kata ka tu investe ia, a tu investe pa setor sira estratégico, a tu sustenta interesses tempo naro Timor-Leste nia. Infelizmente, tinan barak depois, ita sira ukare, ita nia capacidade econômica e doméstico ato ajuda a estimula no mos fo contribuição para redução problemas estrutural nebe tenera ia. Então, a minha nuin katak ia proposta orçamento geral estado irané la ia balanço entre receitas no despesas. Bajau las que están osane boto aqui. Agora, importante ali para poder ver, mas minha prioridade para o setor agricultura não é alusar, setor comércio não é alusar, setor indústria não é alusar, setor turismo não é alusar. Agora, se liga para o setor agricultura, né, o São Belo Montante pode o 40 e tal ponto 8, bele, mas bem, filha fala para minha prioridade, e a craig, né, execução não é alusar. Nicosi, por total, minha gira, mas se mundo para base, minha gira. Nebe saia sempre o governo tem que focar nisso, para sair prioridade para sair da e prioridade da nele tem que ser fo total. Mas o governo quer botar tudo, sei lá quando isso tudo. A alocação de recursos nebe aqui para o setor produtivo, bela limita a habilidade Timor-Leste nian, atuar em base econômica e da nebe sólido no autossustentável. Setor sira nessa agricultura, educação, no saúde, essencial la hosted para desenvolvimento humano no social, mas vemos atuar menos dependência para importação no ramete em economia local. Alocação setoriais nebe la muito canalizada. O setor importante será nessa educação, saúde,
pe agricultura se rane hotu tau hamotu 19% de. Ami hnu in katak ne bot ne be preocupante tep tepes. Ita hotu preocupa katak. Fundul petrolifers ne ne ni filosofia hari fundul ita ne atu sustenta pa intereses zersam agora no zersam futuro ne. E filosofia ita ne tu ira minia posição a minha ponto de vista catac tem que investir para setor será né bem importante setor estratégico será nessa agricultura indústria processamento papel para educação para saúde para indústria transformadora será até não é bem aí já aí há suficiente para a população será né bem to agora no Timor Leste continua depende da importação, bele população ser bele e equipe trásico bele a produção. Orçamento estado tinha em 2025 né agora 2.2 bilhões, o se valor né da nota cata que aumenta quase 12% o se tinha conta e daí apesar de estar tendo cata que tinha fundo minerais né diminuiu a bebê. Se ita continua gasto o montante na mesma canessa, o 2 bilhões mais ou menos baleta em 2.1, 2.2, e tem a projeção, estimação, né, que ataque tem o sane será mata e a 2034. Mas vê que taluamos que ataque ita e a obrigação que ataque tal vez dada outro fundo né, ou se e tem fundo minerai, e tem que ser raela o sambalo na mesma que a limite tal vez forte. Idemos ita nota que ataque e a alocação quase 19%. Você tem orçamento do Estado, não vem a comunidade para a categoria principal rua. E também para a segurança social ou veterano. Veterano ou assistência social. Alocação para veterano é quase 9.8% da cara, com o seu orçamento do Estado. E ainda não aumento uma casa, você tem um conto que mais tem ainda. Não é a aula de veteranos lá importante, sim, veteranos importante, mas bem. Então precisaremos povo em geral. Se está gasta 9.2% de veteranos e depois ou quase 9 ponto qualquer coisa para assistência social. E está continua na fatia, né? To 2034 e está lá ainda ainda, né? E será que acontece se lá cima ou se não será, né? Assistência social vamos pela lá, bela tria, problema e aí tem aí. Agora, é só em ser o que falei, e tem a alocação para o setor se renovema e tem a encarar o setor importante, o setor crucial para a raída, né? A nessa recursos humanos, capital humano, para o setor privado se irá, tanto a nessa agricultura, turismo, atividade de economia, né? Que tem que ter? Saúde, por exemplo, educação em geral, daquela educação em geral, né? Envolve outro Ministério da Educação, Ensino Superior, Formação Profissional, né? Esta alocação 9.2%. Se te compara com a nação Circelo, nesse doce deve ter vez, ou se a nação Circelo, deve ter precisa arredir aqui dentro. Em termos de ideia de asmos, que deve ter vez mos? Saúde. Saúde. Agora a alocação é 6.2% de rede, enquanto Itarona povo barak mate, povo barak agora e a situação susa, enquanto a alocação e a setor saúde, né, que tem temes. E a abertura para debate sessão geral orçamento geral Estado batina Rio Rua Ronulo de Lima, quarta-feira semana né, deputado Sira Rusi partido oposição Sira, questiona macas ba primeiro-ministro Cairala Sonano Guzmão, com a alocação orçamento geral Estado batina Rio Rua Ronulo de Lima, ba setor estratégico no produtivo Sira, deve kikliu do que setor Sira Selo. Orçamento nebe nono governo apresenta mais lá reflete Timor-Leste na necessidade de reforçar capital humano. Orçamento não mostra tudo inconsistência, bot não no governo nian. E a parte ida, projeta crescimento econômico sustentável no inclusivo, e a parte selo, se torce a liga ao desenvolvimento capital humano, a tu bele contribui para a produtividade, lá é tem prioridade de investimento. Até
itare osam basitor educação atum fale. Política front-loading é objetivo atual investimento em setor capital na infraestrutura estratégica Sira. Mas bem, setor produtivo Sira continua retan orçamento nebe lá inspira a torra menos dependência ba fundo petrolífero e futuro. Por exemplo, setor diversificação econômica, hanessa na agricultura, pesca, turismo, comércio na indústria, retan deit osam total 45.466.94. Setor petrolífero prioridade mos. Nono governo nem política sobre desenvolvimento Greater Sunrise, mas bem tal de osan com montante 12 milhões. Ramoso tan a minha dúvida ba seriedade governo nia. Mas que não é primeiro-ministro e confiança com a alocação orçamental geral tina né, deve sair nessa ponto de viragem ida ba nação né, o rebuca investe ba futuro. A tu bela grande que até Timor-Leste se ambri com os desafios irá neve enfrenta da Urau, no dar país irá neve forte lutan, unido lutan, no próspero lutan. Excelências, o total orçamento do BM propõe 2.617.000.000 de dólares se ralo investimentos de bem críticos e a serviços públicos e a infraestruturas e a crescimento económico na proteção social para cidadãos mais vulneráveis. O orçamento Irané reflete visão longo prazo União com o seu governo do IRPED 2011-2030 no MOS. A tu responde para necessidades imediatas ou em Lorunia. Distintos deputados, senhoras e senhores, mas que tu irita ou tu atene, mundo enfrenta ela desafios globais na Betoda, perspectivas económicas para Timor-Leste e a 2025, sei bela ideia. Dia. Prevê que até crescimento real PIB não petrolífero aumenta para 4,1%, compara ao 3,7% e atina em 2024. Aumento ainda nem mais Rússia, investimentos públicos no Belo Loz, no Rússia, recuperação e a itinência setor privado. Também rua nem mais que é essencial Tebas para crescimento econômico sustentável. Não é mais, prevê que até que a inflação beletumba 2,2%, hoje ajuda o poder de compra ou se a população não estabiliza o custo de vida. E tem a estratégia fiscal, claramente não encolaba despesas prudentes não sustentáveis. Ou atenção liuba despesas de capital e infraestruturas, programas alargados de proteção social no investimento e a capital humano. Prioridades sirenense ajuda a tu garante que crescimento económico beneficia regiões sototo, no cidadão sototo e Timor-Leste também. Nunemos, deputado de bancada CNRT, Cidelisa Faria dos Santos, Hanessamos, presidente de comissão C, deve tratar assunto de finanças públicas, defende decisão no sinono governo, com a alocação orçamento NIEN, também é um plano integrado a tu resolver necessidade do povo NIEN, lhe o seu orçamento geral estado Nerasi. E how are que ataca governo, nuno governo, e a compromisso bot, nebe a cara que ela coi, e a 2025, ao fiar que ataca setor produtivo será, né, se sai outra realidade, incluímos as oita de primeiro-ministro de Ancata, e ta se for suporta uma casa para itania empresário local, será, para capacita, será, para seramos bem recruta em uma barra para serviço, para ao menos itania número de desemprego, nebe a maioria zove, pode ser outro setores produtivos, nebe, mas e ta bem garante que até 2025 o governo bele halo do Nibotruma para o povo no Raida. Eu garante que até depois de ultrapassar 2024, eu garante que até 2025 o governo se inicia a execução, se dia aquilo, a nessa ou em promessa ou na primeiro-ministro. Mas bem, 2024, nós estamos botando em Rona, primeiro-ministro, diante do fim de dezembro, bele atinge 80% e tal. E a resumo, dependência para recursos CNB lá renovável, no alocação de recursos CNB limitado para setor produtivo e orçamento geral Estado de Rio Rua, Ronulo Recem Lima, bela dificulta a diversificação economia timor-leste.
Investimentul sira nebe robustul liu, sector sira ne esențial, atu alcansă dezvoltamentul nebe sustentabil liu, nu ho necesitate în sa union, ho de garante futurul economic ide, nebe sigurul liu, no independent liu. Ia proposta orșmentul de statul din Hungrua Runulu Resin Lima Expresă, ni obiectivul promove dezvoltamentul socio-economic în sa union, liu si investimentul ba infrastructură strategică sira, fortalecimentul economic, no inițiativă sir nebe, ho obiectivul atuhadia sira da un sira ni moris diaec. Relatorii usi Ministerul Finanțelor no Bancu Central husitina în Hungrua Runulu Resintolu preve că tac mantain tendențe uză fondul petroliferu hori alimente orsementul stadu sira o să nu si fonte principală rendimentul în sa union tenki hotu ihetina în Hungrua tolunulu resinhat. Relatorul sira ne s-a înturut că tac reseita naun petroliferu în sa union mai o menos milion atus ida limanulu resintolu nebe la to atus selu salariu no vencimentul sira. E a proposta orsamento geral estado tinane, governo pretende total $2.9 bilhões, nebe $2.8 bilhões se ba administração central. Basic milhão atusat hitu nulu resin lima, ba salário no vencimento, basic milhão atus hitu nem nulu resin tolu, ba ia transferência pública sira, ba capital kik liu, basic milhão rua nulu resin tolu, ikus liu capital desenvolvimento nian, hela ho dólar milhão atusat rua nulu resin. Osi proposta nebe governo aprova e ha conselho ministro con aba setor produtivo no estratégico ministro agricultura pecuária pescas no florestas se ia orçamento a mutu $1 milhão ruanulo resin lima ponto hitu. Enquanto ba turismo no ambiente besic ba milhão sanulo resin ira. Ba ministério comércio no indústria orçamento la to milhão sia. Ba ministério saúde no educação pilar rua husi estado social valor sira respectivamente maca milhão hitunulo resin tolu ponto sia no milhão atusida sanulo resin tolu. Importante atua noi încata soma usi valor rua ne la to montante nebe aloca ba fundus combatentes nian ba ministério libertação nacional o total milhão atus rua hitunulo. Mas que no neor semente geral estado tina ri rua ro nulu resin lima, passa o voto a favor hat nulu resin rua, la ia voto contra no abstenção rua nulu resin rua, e ia Parlamento Nacional Timor-Leste indica consenso significativo e ia areador prioridade sira, nebe governo estabelece, mas que ia montante nebe significativo husi abstenção sira. Votação ne aturu katek, mas que maioria parlamentar sira apoia proposta orçamental sira, no investimento planeado sira. Abstenção sira, bela reflete preocupação sira com a ba sustentabilidade financeira, dependência continua ba fundo petrolífero, ca desafio sira e implementação política sira, nebe traça ona ho efetivo. Resultado grande cata, governo e apoio necessário a tu implementa orçamento geral estado Tinangri Hungrua Ronulo Resin Lima, foca ba setor prioritário sira nesan, educação, saúde, no infraestrutura, o objetivo atuaça desenvolvimento econômico, no social na sa união. Ina ne maka ita ni a realidade ia tempo agora. Orçamento lubu kira maka ita investe ona. Ia relator sire ikusene haturu katak. Ita ni a fundo minarai se hotu ia tinan sanulu maitan. Mesmo o investimento lubu kira ona makita halo, ita ni situação ni harai laran se continua a soro dificuldade sira hanesan. Serau ki ia produção agrícola rasik. Infraestrutura básica sira se dá adequado. Educação railara la hija qualidade. Ai moro la hija desemprego retok as babeik. Em cada orçamento geral estado tinan rihun rua ro anulo resin lima. Bele foi impacto ba mori social timor wan hotu iha raidobe nidane. Equipa cobertura GMN.